Alô? Alô. Opa! Está a ajustar aqui. Zoom é difícil de usar assim, é rápido. Isso. Muita coisa ao mesmo tempo na tela. Cadê a tela do Zoom? Você devia estar fazendo um barulhinho, né? Quando alguém pede para entrar. Deixa eu ver aqui. Ah, pode ser esse barulhinho. E aí, galera, tudo certo? Tá todo mundo conseguindo me ouvir? Sim. Beleza. Sim. Tranquilo. Bom. Deixa eu habilitar o vídeo aqui. Então, galera, teve umas mudanças, beleza? Boa tarde, primeiramente, né? Primeiramente, educação. Então, o que acontece? Durante esse tempo, né, que vocês ficaram, infelizmente, a quarentena começou antes de vocês terem a primeira aula, né, oficial lá na Gracon. E aí, o que acontece é o seguinte: pelo sistema,
A gente já passou 2 meses de aula, né? Claro que a gente não deu tudo do Illustrator, não deu para dar nem metade do que a gente daria na aula em si. Mas o que que vai acontecer? Como a gente uma hora vai ter que retornar para a escola, não vai demorar muito. Eu acredito que ou esse mês, ou finalzinho desse mês, ou início do outro mês, a gente já vai começar aos poucos alguns alunos irem para a escola, outros ficarem em casa assistindo. A gente vai fazer esse semi-presencial. Então, o que que a gente tem que fazer agora nesse exato momento? Eu vou hoje, na verdade a partir de hoje, eu vou começar a dar umas aulas de Photoshop, tá? E o que que acontece? A gente vai tentar intercalar os assuntos entre os módulos. Então, eu conversei com a coordenadora, ela permitiu que eu intercalasse os módulos. Normalmente eu poderia fazer, por exemplo, hoje eu faço uma aula de Photoshop, a outra do Photoshop, até que vocês fiquem meio que familiarizados. E aí o que acontece? Depois eu começo a fazer game com vocês, posso pular pro Construct. E aí, quando a gente retornar para a unidade, a gente revisa e volta para a grade normal, sacou? Porque assim a gente não fica preso àquela coisa linear do assunto, e quem não tem PC acaba não podendo praticar com meio que, né, sequencialmente os assuntos. Então, na aula de hoje, eu vou dar a introdução de Photoshop. A minha introdução de Photoshop, ela é um pouco agressiva. Então, tipo, às vezes eu exagero bastante no assunto, porque eu acho que o Photoshop ele é mais prático do que teórico. Então, tipo, você saber a teoria é show, mas você, tipo, praticar o assunto, você ir em diante pro assunto, é mais você mexer mesmo e juntar as ferramentas do que você fazer algo solto assim, beleza? Então, o que que acontece? Na aula de hoje eu vou mostrar para vocês umas 4 ou 5 ferramentas importantes do Photoshop. E dependendo do rendimento da aula, se ficar muito pesado ou não daqui pra lá, eu vou ver que aí eu dou uma pausa. Mas eu vou realmente hoje mostrar os conceitos principais do Photoshop, transformação, o conceito de pincel. Então hoje vai ser uma aula meio que preparatória, tipo para um, sei lá, uma preparação geral para trabalhos mais avançados, beleza? Bom, eu vou compartilhar a tela do meu PC, tranquilo? E aí a gente vai falando aqui. Deixa eu compartilhar aqui a tela do computer. Pronto. Se tá todo mundo podendo ver aí, tudo bonitinho. Dá pra confirmar? Se tá todo mundo conseguindo ver? Sim. Ótimo. Então vamos lá. Galera, na aula de hoje eu Sim. vou tratar sobre dois sites com vocês, tá? O primeiro de todos é o meu favorito, que é o Behance, que é o site para portfólio. Acredito que a maioria aqui já ouviu falar dele, nem que fosse solto, mas acho que já ouviu falar. O Behance é um site que você consegue pôr portfólio que você já considera profissional, ou seja, ou você fez por estudo e está aguardando para um futuro trabalho, ou é um projeto que você realmente dedicou tempo e você teve uma lógica por trás, ou simplesmente você quer guardar portfólio em algum lugar, né? E você pode perceber, né, que esses trabalhos que ficam em trade aqui, os trabalhos que ficam mais em cima, eles são trabalhos mais renomados que tiveram bastante repercussão na comunidade. Isso aqui, além de ser um lugar que você pode armazenar seu portfólio, ele acaba se tornando uma rede social para artista. Tem vários, né? Tem a ArtStation, a gente tem o Behance, Pinterest, até a gente usa Instagram para poder fazer isso também. Mas mais profissional mesmo, acho que o mais profissional que eu conheço é o ArtStation e o Behance, beleza? O Behance ele tem um toque mais profissional mesmo, né? Feito pela Adobe, tem todo, né, uma arrumação. E você vai logar com sua conta da Adobe, tá? Pode logar pelo Facebook, Google ou qualquer outra coisa do tipo, mas recomendo que você crie uma conta da Adobe para você poder utilizar melhor, beleza? Bom, aqui em cima você pode pesquisar tipo os tipos de trabalho, né? Fotografia, Photoshop. Como é Photoshop, né? Hoje a aula de Photoshop eu vou mostrar para vocês aqui. Então aqui tem alguns trabalhos de Photoshop, pintura digital, composição de imagem, né? A gente tem aqui mais pintura digital, tipografia, concept de game, concept de game arte, muita coisa, velho. Varia muito de trabalho aqui. É algo muito bom para você passar o tempo vendo e se inspirando ou ter uma ideia, né? Bom, o que acontece é o seguinte: atualmente eu estou montando meu próprio portfólio, né? Eu estou montando meu próprio portfólio generalista, que é de ilustração até 3D, porque eu quero estar pronto para o mercado geral. Então, o que me chamar, eu estou indo por enquanto. Mas o meu foco é ser artista 3D.
E o que acontece é o seguinte, na verdade o termo é modelador 3D. Então o que que acontece? Apesar de eu querer ser modelador, eu tenho que dominar os outros parâmetros. Então, tipo, não importa, não, tipo, não é muito bom eu ser um excelente modelador em Maya e não saber usar o Photoshop, porque uma hora eu vou precisar utilizar o Photoshop para poder fazer textura, uma hora eu vou precisar usar o Photoshop para poder fazer mapas, tudo isso. Então, eu recomendo que vocês não abandonem os módulos, porque vocês vão sentir faltas dele, tá? Quando vocês chegarem em módulos mais adiantes, aqui nessa turma, pelo que eu tô vendo aqui, tem Leandro e Raj. E Leandro e Raj e Yuri já passaram do curso, já foram até 3D e agora estão fazendo início. E eu sei que eles sentiram algumas faltas de assuntos, né? Então, quando eu tava lá em 3D, a gente precisava usar o Photoshop de vez em quando, em After a gente precisou usar. Então, tipo, sentiam aquela certa falta dos programas base. Então, se vocês que estão entrando aqui agora, ouçam o conselho, aprendam, dominem as ferramentas que vocês estão vendo aqui, porque mais pra frente o seu trabalho só vai ficar melhor, beleza? Bom, em questão artístico, né? Em questão de arte, acredito que eu vou trazer muito do meu traço para vocês, tá? Então, eu vou mostrar só para vocês aqui qual tipo de trabalhos a gente vai fazer daqui para frente. Então, primeiro a gente vai começar com algo simples, como uma composição de imagem tranquila. Depois a gente passa para uma tipografia avançada, tá? Começar por uma tipografia avançada, exatamente. Então a gente vai aqui, ó, para uma tipografia dessa, beirando né, o produto. E depois a gente vai para uma coisa mais artística. Como eu falo artístico, eu tô falando de algo mais solto, né? Então, eu tenho alguns trabalhos meus que eu postei aqui no Behance, e eles abordam mais o lado artístico, né? Então, eles não têm tanto conceito. Eles são um trabalho mais voltado para a imaginação, algo mais lúdico. Então, esse tipo de trabalho a gente vai abordar no Photoshop, tá? Normalmente, eu levo para fazer um projeto no Photoshop, ou eu levo uma madrugada inteira com 2 litros de café, ou eu levo uma semana mexendo de pouquinho em pouquinho. O que realmente faz o meu trabalho ficar pronto é a minha inspiração ou o cliente dizer que está perto do prazo e minha cabeça começa a pegar fogo. Então, tipo, basicamente vai ser de pegar imagens, que é o problema. Na verdade, a maior parte dos artistas de Photoshop vão sentir isso, que quando você trabalha com composição de imagem, o maior problema vai ser achar a imagem, o problema é esse, para conseguir fazer esse tipo de trabalho aqui. Basicamente, a gente vai ter esse problema, né, que é encontrar uma imagem para a gente poder fazer composição no Photoshop, beleza? Às vezes a gente vai precisar de muitas imagens, como foi o caso da Face of Nature, esse trabalho que eu fiz, vai precisar de muita imagem. Ou às vezes vocês vão precisar de, sei lá, 3 imagens para criar algo com a perspectiva, né? No caso, essa é dentro d'água. Então, tipo, a gente vai precisar utilizar o Photoshop em todas as ferramentas que a gente pode. Então, eu não gosto de pegar leve com os alunos, beleza? Não gosto de pegar leve com os alunos por isso. Então, bora passar pro Photoshop, tá? Bora passar aqui para o programa. Então, eu vou vir aqui no Photoshop para apresentar ele a vocês. Ele não é um programa muito ameaçador, não. Ele é um programa bem tranquilo, tá? E a interface dele é muito parecida com a do Illustrator. Então, se vocês quiserem ficar com a interface igual à minha, vocês podem utilizar o Window, tá? O Workspace, onde você consegue organizar seu trabalho. Você põe em Essenciais, né? Essential, e dá um reset. A sua área de trabalho vai ficar desse jeito aqui. Eu, como eu gosto de ter mais espaço, eu normalmente tiro esse canto aqui da Libraries, tá? Eu clico o botão direito, Close, eu fico com mais espaço aqui para trabalhar. Bom, qual é a ideia da aula de hoje? O Photoshop, ele é uma ferramenta para edição de imagem e você também consegue editar vídeo no Photoshop, tá? Atualmente ele é muito utilizado para fazer composição rápida, capas de filme e tudo mais. Então eu valorizo o Photoshop como o programa mais importante da Adobe, para a indústria de diagramação e questão de fotografia também. Porque quase tudo que você vê em filmes tem que ter um toque de Photoshop, né? Então, se a gente chegar aqui, por exemplo, capa de filme, né? A maioria das capas de filme tem uma perspectiva e essa perspectiva é feita no Photoshop. Então, o ator, ele não estava aqui, não pousou para essa foto. Normalmente, ele pode ter pego uma cena do filme, fez a composição
montou toda a ideia da cabeça e tirou e conseguiu fazer isso, né? Então, o artista do Photoshop, ele tem que estar preparado para trabalhar com escassez de imagem. Então, tipo, se você tiver pouca imagem, você tem que ter uma grande criatividade e tem que estudar muito de luz e sombra. Eu acho que é o fator mais importante. Professor, como assim luz e sombra? Se eu digitar aqui no Google, composição de imagem Photoshop, vocês vão ver o seguinte: vocês vão ver coisas assim, isso aqui, e vocês vão ver coisas assim. Qual é a diferença entre esses dois? Será que é só porque o cara não teve paciência de recortar? Não. O problema é que se ele quisesse botar uma pessoa pisando na lua e a luz está vindo desse lado, ele teria que pegar todo o conceito dessa luz e aplicar em todos os elementos da cena. Por quê? Na realidade, tudo acontece assim. Então, se você pega um objeto que reflete, ele tem que estar refletindo algo. Então, se tem uma luz na cena, todos os objetos que têm metal e um plástico um pouco mais, né, refletível, vai ter que ter essa ponta de luz nele. Então, é algo extremamente delicado, tá? Em todos os meus trabalhos, eu tento fazer isso. Então, nesse caso específico, eu botei o brilho da água-viva bem no ponto do olho dele e ainda assim eu deixei pontos de luz ao redor da água-viva e botei um pouco na perna dele que está distante. Então, você tem que se preocupar com cada ponto de luz. E isso não é brincadeira, a indústria, ela cobra você. Esse trabalho aqui eu gosto muito, que eu trabalhei muita luz nesse trabalho, na verdade ele é todo voltado para a luz em si. E eu tive que me importar com luz em todos os seus aspectos. Tá? Seja ela batendo no rosto, refletindo no pano, me preocupando com os detalhes do pano e o relevo de cada linha dessa, eu fiz uma sombra em cada área. Então, é um trabalho que às vezes você vai demorar muito tempo, mas o resultado, cara, é absurdo. Você vai ficar muito orgulhoso do seu trabalho. E essa parte importa, você sentir orgulhoso do que você fez. Às vezes é um trabalho mais rápido que você tem que entregar um cliente, então você faz uma montagem dessa para uma campanha de viagem, né? Fica legal. A pessoa se preocupou em pôr a sombra da prancha, botou aqui a sombra da van, colocou a luz e sombra no lugar correto. Então sim, tem níveis de arte diferentes, mas o que não deixam de ser bonitos, né? Aqui também tá bem apelão, mas é basicamente isso que eu queria dar essa ideia para vocês sobre como vocês têm que se importar com luz e sombra, né? E pro Photoshop, durante todo o curso eu vou utilizar quase sempre, tá, esse site para poder pegar imagens de referência. Por quê? Um, porque eu não quero ser processado, e dois, porque esse site aqui, junto com o Pexel, que eu também vou falar sobre ele, ele nos dá imagens com direitos autorais livre para utilização comercial. Então, se você pegar imagens aqui e fazer banners, fazer comerciais de produto, você não vai ter problema. Só vai ter problema se o produto tiver um nome que já existe ou você utilizar o rosto de uma pessoa para fazer um trabalho. Então, tipo, pegar fotos que tem rosto de pessoas pode ser um problema, né? Aí, no caso, por exemplo, chega aqui produto. Na verdade, é em inglês aqui, o site só funciona em inglês. Beleza? Então, produtos. Chegar aqui, ele vai pegar várias fotos que tem a tag produto, tá? Só tá demorando um pouco de aparecer as imagens, porque todas as imagens que estão aqui são em 4K. E tudo que está em 4K, né, eu estou usando o zoom e a stream ao mesmo tempo, então ele acaba pesando. Então você poderia pegar, por exemplo, esse sapato ou esse sapato, fazer uma campanha de marketing e na hora pôr a marca que você achar interessante ou utilizar umas modificações para provar que você é bom e sabe o que está fazendo no Photoshop. Não tem problema. Agora, se aparecesse a marca de uma empresa aqui, por exemplo, Nike, Adidas, você teria problema, né? De copyright poderia ser pedir para a sua arte ser removida de onde está e tudo mais. Isso é um trabalho desnecessário. Pode evitar isso. Bom, eu vou pesquisar aqui, só uma coisa rapidinho. Eu vou pesquisar aqui. O Water, não. Eu vou utilizar a tag Face, tá? Para aparecer rosto de pessoas e já já eu volto para cá quando ele carregar. Bom, voltando para o Photoshop, como é que a gente faz para criar objetos nele? Primeiro, a gente chega aqui na aba de File, tá? Para poder criar um arquivo, e a gente vem em New. Essa parte aqui eu não vou explicar muito, porque é igual ao Illustrator em todos os aspectos. Então você vai selecionar um preset, vai dar a largura e a altura,
vai escolher a unidade de medidas, vai escolher se você quer um artboard ou não, vou falar sobre isso depois. Quando for trabalhar com fotografia, evita ter artboard, tá? Vou explicar o porquê depois. E a resolução, se for trabalhar com a foto, é sempre bom trabalhar com mais de 150 de resolução, tá? Bom, o modo de cor, né? Você pode escolher, no caso vai ser RGB, porque a gente vai estar trabalhando para computador. E aí você cria. Só que você não precisa criar se você vai trabalhar em cima de uma foto que já existe. Se você quer criar uma campanha para o Instagram, você pesquisa no Instagram a resolução da tela dos celulares, pega uma base, pega a resolução padrão do Instagram e cria arte em torno disso. Aí tudo bem. Mas se você vai pegar uma imagem, só vai editar ela, você faz o seguinte: em vez de você criar um novo arquivo, você clica em File, Open e seleciona a imagem, que é o que a gente vai fazer agora. Então, eu vou escolher um rosto de uma pessoa aqui. De preferência que tenha algum defeito. Só que, tipo assim, defeito não, né? Alguma imperfeição facial. Pode ser uma espinha, pode ser uma cicatriz, pode ser qualquer coisa desse gênero. Uma que de preferência não esteja editada. Pode ser essa aqui. Acho que essa aqui eu até já tenho baixada. Acho que aquela ali eu já tenho baixada. Mas eu vou baixar outra aqui. Para você baixar nesse site é bem simples. Você clica na sua foto que você quer fazer o download, tá? Ela vai te dar novas referências aqui se você quiser trabalhar. Você vem aqui em Download Free e aí você baixa a sua foto para o lugar que você quiser trabalhar. Eu acho que eu já tenho essas imagens aqui nos meus downloads. Ou tem Photoshop? Deixa eu dar uma olhada. Photoshop. Todos os arquivos. Não, não tenho essas fotos ainda. Eu jurei que eu tinha. Eu jurei que eu já tinha baixado essas fotos. Mas tudo bem. Vou botar aqui na área de trabalho, tá? Vou salvar esse arquivo aqui como JPEG, como ele estava pedindo. Salvar. E aí o que acontece é o seguinte: eu venho aqui para o meu Photoshop, beleza? Voltando para o Photoshop. Esperar só o download finalizar. Enquanto isso, deixa eu ver se eu acho outra foto que tenha mais um detalhe que eu necessito. Ah, tá ótimo. Vamos lá, voltando para o Photoshop aqui. File, eu vou vir em Open. E aí eu vou atrás da nossa imagem, tá? De trabalho. Aqui, clico nela, abrir, tá? Ela vai abrir para o nosso Photoshop, certo? E o que que acontece, tá? Existem educações, tá? Existem bons modos, o termo é esse. Bons modos de todo usuário do Photoshop ou qualquer outro programa. Quais são os bons modos? A sua organização fala mais sobre você do que seu próprio portfólio. Por quê? Você vai para uma empresa e você vai trabalhar em dupla com alguém, né? Não sei, pode ser uma pessoa que trabalha no Photoshop ou outro programa, você vai trabalhar em dupla. Só que você é um cara que não está nem aí para a organização, portanto que o resultado final fique ok. Então, você acaba bagunçando essa área aqui. Digo para você, se você tem as camadas do Photoshop bagunçadas, o seu trabalho vai ter controle sobre você. Como assim, professor? O que acontece é, o Photoshop, normalmente um trabalho grande, fica com mais de 30 camadas, 20 camadas, depende muito da circunstância. Então, quando você vai criando essas camadas, se o seu cliente pedir para alterar uma coisa e você não sabe em que camada está, o que você fez para criar aquilo, o seu projeto tem poder sobre você. A partir de agora, você não sabe onde ficam as coisas e você vai ter que recriar aquele projeto e provavelmente você não vai conseguir recriar idêntico porque você não sabe o que você fez. Então, sempre que você for trabalhar no Photoshop, renomeie as camadas essenciais. Claro que não precisa renomear tudo, porque tem coisas que ficam com o nome automático. Mas sempre renomeie, por exemplo, mudanças importantes. Por exemplo, ponto de luz cotovelo, ponto de luz bochecha, ponto de desfoque olhos. Entendeu? Tudo isso a gente pode fazer. Então, o que acontece? Para você começar a editar uma foto no Photoshop, ele não permite que você edite de primeira, você não pode tipo aplicar efeitos na foto. Você, para poder você editar e aplicar efeito, você tem que desbloquear a camada. Então você chega aqui no canto, ou você desbloqueia o cadeado que libera a edição para essa camada, ou você aperta Ctrl J, que é o mesmo de você criar uma cópia dessa camada, beleza? E se você quiser renomear essa camada, você dá dois cliques no nome dela e aí você apaga e dá o nome. Por exemplo, vou mudar o nome dele aqui para correção facial, beleza? Então, correção facial.
Tudo que eu fizer a partir de agora vai alterar apenas a correção facial, beleza? Tudo que eu fizer vai alterar isso. Então, o que que eu vou fazer aqui? Primeiramente, eu vou apresentar para vocês as ferramentas essenciais do Photoshop, tá? A primeira de todas é a ferramenta de mover, tá? Com essa ferramenta, eu consigo mover a minha fotografia dentro da minha edição. Eu consigo escalonar ela a partir do centro, tá? Eu posso distorcer uma imagem, trabalhar com ela tranquilo. Se eu segurar Shift, ele reduz, tá? E uma coisa importante que aconteceu foi, no Photoshop foi removido essa necessidade de você segurar Shift para reduzir uma foto perfeita, né? Reduzir ela mantendo as proporções. Foi removido a partir de 2019. Eu estou usando 2018. Então aqui eu ainda preciso segurar Shift, tá? No 2019 para frente não. Então eu consigo fazer isso. E toda vez que eu fizer uma modificação de escala, né, na transformação, eu preciso vir aqui em cima e confirmar ou recusar. Eu posso apertar Enter, ele confirma automaticamente, ou eu aperto Esc e ele cancela. E ele volta para onde estava antes. Beleza? A outra ferramenta importante do Photoshop é o carimbo, tá? Então a gente tem aqui o carimbo como uma ferramenta extremamente importante. E como é que funciona o carimbo do Photoshop? O carimbo do Photoshop, né, você clica, seleciona, ele já transforma no carimbo. Ele funciona como um carimbo na vida real. Você pega uma área do Photoshop e você joga em outra área do Photoshop. É isso. Você pega um objeto, uma parte da foto e você consegue duplicar ele em outro lugar. As configurações padrões para o carimbo é você usar a opacidade em máxima, o flow máximo e desligar isso aqui. Só que isso aqui dá para a gente entender o porquê a gente tem que desligar às vezes. Eu vou deixar ele ligado, tá? E primeiramente, os atalhos de zoom do Photoshop, idênticos ao do Illustrator. Alt scroll do mouse, Ctrl 0 e espaço. Os mesmos atalhos, beleza? Não alterem nada. Então o que é que eu vou fazer aqui? O carimbo funciona da seguinte maneira. Primeiro, eu vou aumentar o tamanho do meu brush. Para alterar o tamanho do meu pincel, eu posso apertar o botão direito e ele vai abrir as opções de pincel para mim. Certo? Tamanho e força. O tamanho do pincel eu posso aumentar. Põe o mouse aqui fora e vejo. Aumento, vou vendo o resultado. Beleza? A força do pincel você só vai ver quando você fizer a edição, tá? Só que para o carimbo funcionar legal, eu recomendo que você deixe a força do pincel em zero, tá? Então, com a força do pincel em zero, você pode agora fazer o seguinte: aperta Alt, né? Você apertando Alt, você vai registrar uma área. Você segura Alt e dá um clique com o botão esquerdo. Essa área agora está presa no seu pincel, ó. Por exemplo, se eu quisesse pegar o olho dele, Alt, clico, largo Alt, né? O olho dele está preso aqui agora. Qualquer área dele funcionaria assim. Alt, está preso aqui toda a área que eu selecionei lá. Então, qual é a graça dessa ferramenta? Se eu pegar uma área da pele dele que está lisa, então venho aqui, Alt, e pego essa área. Se eu clicar nessa parte que tem uma espinha, eu sobressaio a espinha. Então, se eu vim aqui, ó, pegar uma área limpa, eu consigo agora ir limpando a pele dele apenas utilizando Alt e aí eu clico. Alt e clico. Alt e clico. Se eu quiser limpar, né, a área de uma vez, eu posso pegar uma área que está limpa aqui, por exemplo, essa, Alt, e se eu clicar e arrastar, ele vai seguir o movimento aqui em cima. Então, tipo, se eu pegar aqui agora e arrastar, ó, ele vai seguir o movimento lá em cima, ó, e vai pegar a área que está lá em cima. Seguindo o flow de movimento. Beleza? Segue o flow de movimento. Então, isso é repetitivo no Photoshop. Qualquer erro que você cometer no Photoshop, você aperta Ctrl Alt Z e ele vai voltar. Ctrl Alt Z e você restaura. Por exemplo, se eu quisesse fazer aqui um corte na orelha dele, na sobrancelha, né? Posso chegar aqui, pegar uma área, né? Tipo essa aqui. Eu poderia chegar aqui, pegar, fazer um corte até essa parte, pegar uma área mais escura, fazer aqui o intermeio, né? Da área do corte. Se eu quisesse aumentar a sobrancelha, poderia seguir o mesmo flow, né? Pegando aqui a parte que tem cabelo, duplicando cada área aqui. Para uma área só, né?
Então, tipo, a forma que eu trabalho no Photoshop vai da minha criatividade, né? Vai do que eu quero fazer. Ctrl Z para retornar. Por que a gente criou essa camada extra? Existe um limite de Ctrl Z. É, começa por 20, 25. E você pode botar até 1000. Só que quanto mais Ctrl Z você adiciona para poder o computador, né, processar, maior vai ser o histórico, maior vai ser o cache e mais pesado vai ficar a sua arte. Então toda vez que você for fazendo adições, ele vai ficar armazenando aquela informação e é capaz de seu computador não aguentar muito, né? Eu deixo o meu computador em 100 Ctrl Z's, então eu posso aplicar 100. Porque eu já me acostumei, né? Mas eu evito usar até 30 Ctrl Z's, porque já fica pesado demais. Bom, a ferramenta Carimbo serve dessa forma. Então, aquela opção lá, Align, funciona da seguinte maneira: se ela estiver ligada e eu pegar uma área, opa, deixa eu selecionar a camada, pronto. Apertar Alt e clicar na área, ela vai ficar com essa área. Se eu der um clique em qualquer outro lugar, a partir de agora, ela vai, ó, mudando o meu carimbo. Ela vai seguindo o movimento, ó. Mesmo se eu não estiver clicando, só movendo o mouse, ela vai mudando o carimbo de lugar. E eu não quero isso. Eu quero que o lugar que eu carimbei fique lá. Então eu posso desligar esse align. E aí, ó, o lugar que eu carimbei vai ser, ó, o lugar que eu vou usar sempre. A não ser que eu clique e arraste. Aí eu já não posso fazer muita coisa. Se eu clicar e arrastar, ele vai mover. Beleza? Aí se eu largar o mouse por algum motivo, ele volta para o lugar de origem. Beleza? Aí ele volta para o lugar de origem para poder fazer aí o que vocês quiserem com carinho. Ctrl Z repara qualquer erro que você causou em 25 para trás, né? Bom, alguma dúvida até aqui? Todo mundo tá tranquilo? Alguém quer falar alguma coisa? Tá de Não boa? tá tranquilo. Tranquilinho, né? Tranquilo. Então bora lá. O que que vai acontecer? Eu vou mostrar para vocês a ferramenta Move Tool e uma utilização importante dela. Só que para isso eu vou abrir uma foto que eu acho que eu guardei aqui, que é uma foto do museu, tá? Eu acho que eu salvei aqui na área de trabalho, mas eu botei em uma área específica. Deixa eu ver aqui onde eu deixei. Só espero que eu não tenha apagado, velho. Eu acho que não tá aqui mais não, velho. Eu vou baixar de novo. Acho que não tá mais aqui. Vou baixar aqui de novo. Tá, não, a gente tá no Unplugged, então já adianta. Eu vou vir aqui no Unplugged, vou pesquisar museu, tá? Os museus aqui ao redor do mundo. Eu preciso de um museu, né, que tenha quadros, tanto na lateral quanto frontal. Eu acho que esse aqui já é o nosso. Não, tá muito de frente. Essa aqui tá legal. Essa aqui tá bacana. Eu vou pegar essa foto, tá? Eu vou baixar essa foto. Espero ela carregar para ficar em HD. Eu vou dar uma. Fazer o download dela. Não sei se ela é essa a qualidade dela ou tá carregando ainda. Eu acho que tá carregando. Deixa eu dar uma olhada aqui. Eu acho que é aquela qualidade, não serve pra gente não. Deixa eu ver se era. Foi, acho que a qualidade dela é essa mesmo. Muito baixa. Se eu acho outra foto aqui. Pô, como no Unplugged está demorando, galera, e eu vou usar só como exemplo, eu vou procurar no Google mesmo, tá? Só para poder adiantar o lado. Museu, tá? Museu de fotografia. Então tem uns museus aqui que tem várias fotos, tá? E eu queria mostrar para vocês como a gente poderia substituir fotos de forma mais rápida, tá? Eu vou pegar esse daqui. Não tá em uma qualidade tão ruim quanto eu pensei. Tá até legalzinho. Vou salvar essa imagem aqui. Tá? E vou levar ela para o Photoshop. Então eu vou chegar aqui no Photoshop, vou clicar aqui em File, tá? Open. E vou abrir essa foto que eu baixei. E aí eu tenho, né, o meu trabalho aqui. Eu não vou editar essa foto em nada. Eu só vou aplicar fotos em cima dela. Então eu não preciso desbloquear ela para fazer isso. Eu posso simplesmente aplicar novas fotografias aqui. Mas para o seu trabalho ficar mais organizado, eu recomendo que você aperte Ctrl J, crie uma cópia e deixe essa aqui como segurança, tá? Então, agora eu vou pegar novas fotos para substituir essas que estão aqui, tá? A gente pode começar por essa mesmo, beleza? Eu vou pegar essa foto só para ficar com um toque de artista, só para poder não ficar uma foto real, enquanto tá tudo aqui é desenho, ele ficar com a foto real. Existem filtros do Photoshop, né, que a gente nem leva tanto em consideração, porque a utilização é bem pouca, mas a gente tem filtros aqui no Photoshop
na galeria de filtros, né? Que são filtros automáticos, são filtros que a gente aplica quando a gente quer resultados rápidos, né? Para coisas assim simples. Então, por exemplo, um filtro mais de pincel. Então, eu tenho aqui o Sum A, né? Ele dá uma pincelada mais artística. Mas eu tenho aqui o perfeito de textura, tá? E aí eu vou pegar aqui, ó, o tamanho da célula, vou aumentar. Eu não quero borda. E aqui eu consigo aumentar a quantidade da luz. Basicamente, cada um desses efeitos tem as suas configurações aqui. É algo bem simples e bem direto, né? Eu vou deixar ele bem grande para parecer realmente uma arte diferente. Vou deixar ele bem grandão, tá? E vou botar aqui e vou clicar em OK, tá? Então, clicando em OK, ele vai fazer isso e a gente vai poder usar essa imagem já para outra coisa. O que é legal no Photoshop é que a gente tem essa foto e essa foto que a gente abriu são projetos completamente diferentes, mas a gente consegue fazer coisas entre eles. Então eu posso pegar essa foto com a ferramenta Move Tool, né, o Atalha V. Eu posso pegar ela, arrastar para o outro projeto, jogar aqui. Essa foto vai ficar posicionada. É aí que entra a Free Transform. Aperto Ctrl 0, ele vai dar o zoom até que apareça tudo. E aí, utilizando a Free Transform, eu vou reduzir isso aqui segurando Shift, tá? Para poder ela ficar menor. Então, segurando Shift, eu vou reduzir, beleza? Perceba que a qualidade vai cair bastante, só que quando a gente aplicar em OK, ele volta. Então, ó, vou reduzir aqui. Eu não só vou reduzir, agora eu vou pegar esse quadro e vou aplicar ele aqui no canto. Então, imagina aí. Qual é a solução aqui? A primeira de todas, você vai pegar uma ponta desse seu trabalho, tá? E vai encaixar ela aqui nessa ponta. Você pega aqui, eu vou usar essa ponta como referência, tá? Então, ó, vou pegar essa ponta, vou encaixar aqui nessa área. E a próxima etapa é eu pegar essa outra ponta e jogar lá. O problema é que se eu só clicar e arrastar, ela vai fazer isso. Não é isso que a gente quer. A gente quer uma perspectiva 3D sobre isso. Então, como eu faço isso? Se você apertar Ctrl no teclado, né, segurar o Ctrl e clicar em qualquer uma dessas hastes, isso vai virar uma perspectiva 3D. Se eu apertar Ctrl aqui, ó, e clicar nas hastes, ela distorce sua imagem. Você deve estar falando, professor, esse granulado aí, ele só está assim porque a gente distorceu e a gente ainda não confirmou. O Photoshop faz isso para que seu PC não trave muito. Então ele está com essa qualidade baixa. Se eu apertasse aqui agora em OK, se descer, ele já ficaria normal. Então foca apenas no encaixe da foto. Então eu aperto Ctrl e vou posicionar essa área aqui também. Ó, Ctrl, posiciono ela aqui, tá bom? Aqui embaixo também a mesma coisa. Ctrl. E aqui do outro lado a mesma coisa. Ctrl e posiciono. Essas áreas marrons eu não acho interessante de manter. Então eu vou tirar, vou puxar mais ainda. E agora, né, eu posso chegar e apertar aqui, ó, no OK. O problema é que se você clicar aqui não tem volta. Quando você apertar Ctrl Z, ele vai voltar para aquele tamanho gigante. Então você tem que ter certeza. Então você clica em OK, ele vai remasterizar o trabalho, vai sumir os pontinhos e tá lá a nossa obra de arte posicionada na perspectiva correta, beleza? E a gente pode fazer isso incontáveis vezes. Posso chegar aqui e pegar outro trabalho que esteja mais horizontal, pegar a foto do próprio museu. Eu vou posicionar ela aqui em um desses quadros. Ah, é, na verdade eu estou trabalhando com ela, ela não vai abrir de novo, né? Então a gente já pode até trabalhar a questão de posicionamento de camada. Então, essa camada, por estar na frente dessa foto, acaba se sobressaindo. Então, se eu clicar e arrastar aqui, eu consigo alterar a ordem da camada, né? Se eu pegasse agora essa camada, apertasse Ctrl J, eu teria uma cópia dela. Se eu jogar para cima dela, vai sumir. Se eu chegar aqui agora e apertar Ctrl T, vai aparecer a nossa Free Transform, né? Para a gente poder editar ela. Então, eu posso pegar esse objeto, reduzir ele para o tamanho que eu quero. Beleza? E agora utilizar uma perspective distort. Isso é utilizado muito em game, tá? Eu gosto muito de fazer isso, acho muito bacana. Que é você pegar a mesma imagem, né? Posicionar ela no lugar de origem e ela vai parecer que é uma repetição infinita. Então eu venho aqui do OK, certo? Vai aparecer um espelho ou uma área de entrada. A gente poderia suavizar essas bordas, alterar um pouco a luz e realmente parecer que isso aqui é meio que uma continuação infinita da foto. Só que eu queria mostrar para vocês justamente, né, como a gente consegue criar essas perspectivas, né, basicamente usando uma ferramenta só.
Então, aqui a gente conseguiu distorcer uma imagem para posicionar ela num objeto. A gente conseguiu fazer um falso espelho. Beleza? Deixa eu dar um zoom aqui só para posicionar melhor. Vou posicionar de forma mais educada. Beleza? A gente conseguiu pegar essa mesma imagem, realocar, tudo com uma ferramenta apenas. Beleza? Uma simples ferramenta a gente conseguiu fazer, tá? E agora juntando as ferramentas, tá? Se eu quiser apagar a minha camada, eu aperto Delete, ela some. E agora juntando as ferramentas. Se eu fosse usar o carimbo nessa tela, nessa cena, eu teria que selecionar a camada dela, pegar o carimbo, né? Cadê o carimbo? Aqui. Verificar as configurações se estão certas, tá? E agora se eu quisesse remover um quadro desse, por exemplo. Se eu quisesse remover um quadro desse inteiro, eu poderia chegar aqui, pegar uma área branca da parede e remover. Posso pegar essa área aqui que tá mais escura, né? Para poder ficar mais de acordo. Essa outra área está mais próxima. Sempre que você for utilizar o carimbo, eu recomendo você utilizar as cores mais próximas, que tenham os tons mais próximos, senão vai parecer que você usou o carimbo, tá? Vai parecer que aquilo não pertence a isso. Vai parecer que você pegou algo, tipo, uma área que está escura, fica uma coisa meio estranha. Então aqui, ó, posso pegar essa. Tome cuidado com a direção que você está pegando o carimbo. Beleza? Clicando, largando, clicando e largando, para o nosso carimbo não se mover demais. Ó, movi demais, ele saiu e pegou um pouco daqui. Essa área aqui eu já posso pegar de dentro. E magicamente a gente remove. Essas áreas que ficaram manchadas, para a gente conseguir remover elas de forma legal e efetiva, a gente precisa utilizar ou o mesmo carimbo com um pouco mais de cuidado, né? Pegando ali, ó, pegou uma área que não deveria, né? E aí a gente poderia tratar isso de uma maneira mais simples. Ele removeu deixando manchas. Só que dentro do Photoshop, a gente também tem uma ferramenta que tira manchas. Então aqui, ó, a gente tem esse Band-Aid, tá? As configurações dele por padrão, a única coisa que você tem que se importar por agora é Content Aware ligado. E aí você só aumenta o pincel pro tamanho que você quer. Um atalho para você aumentar o pincel rápido assim é você apertar Alt do teclado e botão direito do mouse e você consegue fazer esse aumento e diminuição do pincel de forma rápida. E aí essa tira manchas funciona assim. Você vê uma mancha, você clica nela, o Photoshop mistura as cores ao redor e tira essa mancha para você automaticamente. Ó, só cuidado, né? Tem áreas grandes que você tem que diminuir o pincel para poder o Photoshop identificar. Se você quiser clicar e arrastar, ó, ele vai tirar a mancha de uma vez, né? Só que tem áreas que gera bugs, né? Ele mistura demais, não identifica a cor. Aqui, por exemplo, se eu quisesse fazer isso. Olha lá, ó, ele pegou uma área de outro quadro, então a gente tem que tomar muito cuidado. Certo? Só um exemplo, né? Um exemplo rápido de remoção aí. Só para vocês verem a utilização do carimbo de forma mais simples, sem muito estresse, beleza? É, basicamente é isso, tá? Que o Photoshop proporciona de forma rápida e simples, beleza? Bom, eu quero para mostrar para vocês só mais uma função do Photoshop, porque eu pretendo já na próxima aula começar um projeto grande com vocês. Então, a primeira ideia que eu quero mostrar para vocês é a seguinte: se eu pegar uma foto de uma pessoa, voltei para outro projeto aqui, eu vou apagar essa camada, vou criar uma cópia dessa, Ctrl J. Todos os atalhos que eu estou falando, galera, eu vou deixar um bloco de notas, tá? No Google Classroom com tudo escrito para vocês poderem estudar depois e poder usar, tá? O que acontece é o seguinte: se eu quisesse aqui agora pegar e alterar algumas coisas na composição da foto, por exemplo, mudar a cor dos olhos, mudar a cor do cabelo, alterar a composição de cor e luz da cena. Existem duas formas de fazer isso. Uma muito simples, a outra um pouco difícil. Eu vou fazer da muito simples porque é a primeira aula de Photoshop, tá? Eu sei que eu tô pegando um pouco pesado com tanta informação, mas a gente só tem uma aula por semana, então a gente tem que aproveitar o máximo possível. Então o que acontece é o seguinte: eu vou chegar aqui no canto, tá? Onde eu crio as camadas. Então eu vou clicar aqui na criação de camadas base. Então aqui embaixo eu tenho como criar camadas novas, tá? Consigo criar várias camadas. Camadas de ajuste eu consigo criar.
E também consigo criar grupos para organizar o meu projeto. E eu também consigo criar camadas em branco. Essas camadas em branco, né, se eu clicar, elas são criadas no topo. E eu posso aplicar o que eu quiser nelas. Eu posso pintar, tá? Posso fazer o que eu quiser, pintar, brincar, tals. É uma camada em branco. Só que essa camada em branco, ela tem funções muito legais. A primeira é o seguinte, eu vou renomear ela aqui para o que eu vou fazer. Eu vou mudar, vou botar cor olho, beleza? Vou botar aqui a cor do olho. Eu vou pegar um pincel, tá, do Photoshop, vou verificar o tamanho, vou deixar o tamanho do pincel do tamanho dos olhos, beleza? Então eu vou deixar aqui o pincel mais ou menos desse tamanho, nessa escala, e vou fazer o seguinte, eu vou selecionar a cor do olho que eu preciso. Então eu vou chegar aqui, ó, vou pegar, o olho dele já é verde. Então a gente consegue fazer uma alteração aqui pro, sei lá, pro vermelho ou roxo. Vou pegar uma cor bem que não existe mesmo. Vou deixar o roxo. Vou pegar o pincel e vou pintar a área do olho dele que eu preciso. Então eu consigo fazer aqui, ó. Pinto a área do olho dele que eu quero, né? A parte em volta da íris, com a cor que eu necessito. Diminuir um pouco. Beleza? Deixar aqui. Certo? Precisa pegar a parte de dentro, não, que é o reflexo. Fiz isso, ok? Vou fazer do outro lado também. Eu mudo aqui. Nesse lado eu vou. Não, vou deixar roxo, deixa pra lá. Eu ia fazer uma mistura, mas vamos focar aqui. Diminuindo o pincel, né? Pra não pegar áreas demais. Então, fiz isso, deixa eu só fechar uma área redonda aqui. Fica melhor. Beleza, apliquei esse efeito de cor. O que que vai acontecer agora? Se eu quiser que esse efeito se mescle com a cor de baixo, essa, pra mim, é a função do Photoshop que você não vai poder esquecer, porque você vai ter essa função em todos os outros programas. Então, a ferramenta de mesclagem de pixels, ela está presente no Premiere, After Effects, ela está presente no Construct, ela está presente em todos os programas, porque a mesclagem de pixels é a forma mais rápida que você tem de solucionar um problema grande. Então, por exemplo, eu quero simplesmente pegar esse tom de rosa, de roxo, e misturar com o verde dos olhos dele. Eu simplesmente chego aqui na camada dele e aqui em cima eu estou no modo normal, ou seja, os pixels que estão aqui estão postos da forma normal. Aqui agora eu tenho vários métodos de mesclagem de cor. De tanto você usar, você já sabe para que serve cada um. E eu já sei o resultado que vai acontecer na maioria. Eu sei que se eu chegar aqui e botar, por exemplo, o Linear Dodge ADD, vai ter uma recepção muito boa. Vai ficar mais claro na parte que tem a luz. Mas se eu quiser realmente que isso vire uma cor do olho, eu utilizo a Soft Light, que é uma luz suave, né? Então isso acaba se tornando a cor do olho dele. Ele pega os pixels, né, e mistura. Só que se você não sabe ainda para que serve cada um, eu vou passar uma atividade para casa para vocês estudarem isso. Cada método de mesclagem para que serve. Você pode ir testando, ó. Você clica em normal, vai ficar selecionada essa área azul. Com a seta para baixo do teclado, você vai poder ajustar, ó, e vai ver um resultado de cada vez e o que cada um vai fazer. E aí você pode anotar, né? Para poder ver, ó lá, ó, a mistura entre o verde dele e o roxo acabou ficando muito forte. O verde é o olho da Razer, tá ligado? Ó lá, ó, esse aqui ficou muito forte. E aí, se ficou muito forte, você pode clicar aqui e diminuir a opacidade da sua camada. Pode chegar aqui, diminuir a opacidade da camada, ó. E a cor do olho muda. Beleza? Professor, se eu quiser alterar agora a cor do olho completamente, se eu quiser pegar outra cor, só que eu não quero pintar o olho de novo, tem alguma forma de eu pintar automaticamente? Sim. Você consegue chegar aqui nas camadas de ajuste e você tem uma ferramenta chamada Hue Saturation. Essa ferramenta trabalha a matiz e a saturação das imagens. Então, num resumo muito rápido, se você clicar aqui nela, ela vai criar uma camada de ajuste aqui em cima, automaticamente no Photoshop. Então, ó, rapidão que o Photoshop deu uma travada, voltou. Ela cria isso aqui para você. O que que você precisa entender? Quando você clicar nela, vai aparecer isso. Se você mexer nesses valores, você vai pegar todos os pixels e vai misturar a sua matiz. Então a imagem vai ficar com cores completamente misturadas de todos os jeitos possíveis. Aqui embaixo, você consegue alterar a saturação dessa imagem.
geral, né? Aqui embaixo você consegue controlar a iluminação do efeito. Sim, professor. Eu quero alterar só o olho. Como eu faço? Existe uma forma no Photoshop de você fazer uma camada apenas pertencer à camada de baixo. Ou seja, tudo que a gente faz nessa camada só altera a de baixo. Como é? Eu aperto Alt e passo o mouse aqui perto, ó. Ele vai mudar, ó. Sem o Alt não acontece nada. Com o Alt ele altera o mouse. Eu chego na borda e dou um clique. Ele vai pegar, ó, essa setinha indica que toda essa camada obedece a essa camada. Ou seja, se eu mudar qualquer valor aqui, eu só vou mudar onde eu pintei lá embaixo, ó. Então eu não vou precisar ficar mudando a cor do pincel toda hora. Eu simplesmente escolho a cor do olho que eu quero, a saturação que faz sentido, a iluminação que eu quero, se eu quero a iluminação muito forte ou fraca, e aí eu consigo alterar completamente a cor do olho da pessoa, deixando no tom realista e que ninguém perceba que é Photoshop. Se a pessoa dizer que é Photoshop, provavelmente ela viu você fazer, porque existem pessoas que têm tom de olho assim. Se você achar, ah, tá muito exagerado, diminui um pouco mais a opacidade, né? De uma das camadas. Mas com certeza, esse daqui é um dos melhores resultados. Isso, inclusive, funciona se eu quiser fazer no cabelo dele. Então, por exemplo, se eu pegar uma camada, ó. Rapidão. Cliquei aqui numa camada nova. Camada nova. Nome cabelo. Beleza? Pega um pincel. Mesma coisa. Pega o pincel. Roxo também. Uma cor forte. Pegar roxo aqui. E vou pintar uma mecha do cabelo dele, por exemplo. Beleza? Uma mechazinha. Chego aqui agora. Mesclo. Encontro primeiro o tom ideal, né? Encontro aqui a mesclagem que eu preciso. Então, ó. Ali já passou uma. Essa aqui ficou bacana. Então, modo color, né? Sempre vai ter resultados bons quando a gente está tratando de mistura de cor. Perceba que tem umas áreas que a tinta saiu. A gente pode corrigir isso com a borracha. Então a gente tem aqui, ó, a ferramenta borracha, que é a Erase Tool, tá? Ela apaga as coisas. Você deixa aqui, ó, ela suave, o botão direito, diminui a força bruta da borracha. E aí você consegue chegar, ó, e apagar, ó, a área que você não quer. Lembra de estar com a camada certa selecionada. Então você chega aqui, ó, apaga o que você não quer, vê a opacidade da borracha, se está alta, né? Para não ficar apagando várias vezes. Apaga de onde você achou que ficou estranho, né? Que foi essa área que saiu do cabelo dele. E aí você pode voltar para sua camada, para o seu pincel e pintar o cabelo, o resto do cabelo dele, se você quiser. Você chega aqui, ó. Opa, Ctrl Z, eu errei demais ali. Aqui eu errei, depois eu tiro. Venho aqui no cabelo dele. Essas áreas aqui que tem essas aberturas, aí já é assunto mais pra frente, tá? Que aí já tem, vai envolver noise, já vai envolver granulação, aí já são assuntos mais pra frente. Então eu venho aqui, eu seleciono, né, a parte do cabelo que eu quero, venho com a borracha, o atalho da borracha é de Erase, né, que é borracha em inglês. Eu consigo pegar aqui, ó, passar a borracha onde eu vi que eu errei. Galera, lembre-se, o maior inimigo no Photoshop vai ser você mesmo. Então, a não ser que você continue tentando, batendo cabeça, mexendo nas ferramentas, você vai tipo se frustrar muito fácil. Então, não é porque você errou que tudo acabou, tá ligado? Você pode pegar, por exemplo, você errou uma área de pintura. Você pode pegar, testar nova ferramenta. Ah, não ficou legal a cor. Pô, troca a cor, velho. Às vezes é só a cor. Então, por exemplo, essa área aqui dele do cabelo, a gente botou roxo. Mas ainda aplicando o mesmo conceito do cabelo, eu clico aqui em Hue Saturation, né? Aperto Alt. Se eu quiser aqui, eu renomeio para Rui Cabelo, uma organização para mim, né? Pra já que eu tenho dois efeitos iguais. E eu simplesmente mudo a cor do cabelo dele para que eu quiser. Olha lá, ó, tem um tom de verde, tem um tom de vermelho, saturação alta ou baixa, a iluminação alta ou baixa. Escolhe o tom que você acha bom, que você acha real, né? Se o seu objetivo é alcançar a realidade. Ó, escolhe o tom que você quer. Você pode até mesclar a
a camada de ajuste para a sua outra camada. Você pode chegar aqui e mesclar ela e obter resultados ainda melhores. Então você pode mesclar a própria camada de mesclagem. Então acaba que você consegue obter resultados únicos também, tá? Mas aí é tempo, né? É prática. Não vou apressar vocês. Então, pro básico, a gente já fez bastante coisa, né? Se a gente estivesse falando de, por exemplo, maquiagem digital feminina, e fosse fazer algum batom e tudo mais, a gente poderia trabalhar, algumas ferramentas específicas. Por exemplo, se a gente for pegar uma atriz, que tirou fotos num estúdio, vai ter luz bem posicionada e tudo mais. Então, a gente consegue trabalhar, por exemplo, um batom em, sei lá, 2 minutos a gente consegue fazer um batom perfeito. Mas se for uma imagem que não tem uma luz trabalhada, uma imagem que tem uma luz meio torta, luzes muito distantes, vai ficar uma luz muito marcada, a gente vai ter que ter mais trabalho, a gente vai ter que ficar preocupado com cada mínimo detalhe, sabe? E, por exemplo, utilizando o carimbo, você poderia até mesmo fazer a sobrancelha da atriz, tudo isso que você achou interessante, sempre tomando cuidado com as camadas. Então, vai fazer a sobrancelha? Ctrl J. E chama aqui, sobrancelha. Pega o carimbo, configura ele, e aí você chega aqui, e aí você pega a cor da sua pele, e aí você pode fazer a sobrancelha dele com extremo cuidado para que você não atinja áreas que você não deseja, tá? Por exemplo, quer pegar aqui? Pode pegar. Sacou? Portanto que você alcance o resultado que você deseja. Mas pode fazer algumas modificações e aí a gente tem uma mudança de resultado bem simplinha, mas que já muda muita coisa. Bom, galera, eu vou deixar essa parte aqui agora do finalzinho para vocês tirarem dúvidas, beleza? Esses finalzinhos, vocês têm alguma dúvida? Querem que eu faça alguma coisa? Repita algo? Faça diferente? Alguém tem alguma dúvida a respeito? Ô, professor, Sim. eu queria saber como eu posso mudar a cor dos lábios. A cor dos lábios? Sim. Beleza, beleza. Vou mudar aqui para você agora. O que acontece é o seguinte: para você poder mudar a cor dos lábios, é o mesmo conceito, né, do olho e do cabelo. Só que você tem que tomar cuidado com duas coisas. A pele negra e a pele branca são duas tonalidades completamente diferentes no Photoshop e você vai ter que trabalhar de formas diferentes. Então, por exemplo, se você quiser pintar uma área da pele da pessoa como se fosse uma maquiagem externa de um palhaço ou algo do tipo, você tem que entender que a pele branca ela absorve muito menos luz, tá? Então ela reflete muita luz. Então a pele branca você botou uma luzinha já tá assim, ó, com esses especulares, esses spots de luz. A pele negra ela absorve mais luz, tá? Então quando você for trabalhar com saturação, você tem que tomar extremamente cuidado para não parecer artificial. Senão vai aparecer aquele trailer do League of Legends lá, que quando as coisas ficam escuras, os tons do personagem meio que ficam mais ressaltados, né? As cores, como se fosse tinta LED, né? Então, por exemplo, se fosse pintar a cor da boca, a gente tem aqui a presença de um vermelho e um magenta. Eu crio uma nova camada, eu chamo aqui de batom, né? Boca, na verdade. Então, eu vou pegar aqui e faço o seguinte. Posso pegar o pincel, eu aplico uma cor que seja o oposto total dela. Então, o vermelho, eu posso botar o total aqui verde, né, que é o completo oposto. Pego aqui um verde cana e trabalho esse verde cana aqui, tá? Se eu fosse mudar a cor dos lábios dele. Vou trabalhar aqui, primeiro eu trabalho a borda para não ter erro. Ó, trabalho a borda, as bordas perigosas, né, para que não tenha erro de pincel. Eu consigo aqui, aí aqui eu já posso ficar mais despreocupado. Certo? Aqui eu também fico despreocupado. Essas áreas aqui, um pouco menor o pincel. A gente deixou o pincel suave, por isso que ele tá meio que translúcido. Mas se você quisesse marcar o batom, a gente poderia usar um pincel mais forte, ó, né? Que aí ele ia marcar mais a transição, beleza? Aqui eu faço uma mudança, aqui em cima eu posso melhorar um pouco. Beleza? Se melhorar um pouco essa tarja. E o importante é a gente mudar depois, né? Então eu venho aqui, faço a mesclagem. Color, eu acredito que vai funcionar. Beleza? Ficou um pouco festa demais. Se fosse realmente um batom normal, não ficaria assim. Tanto que se a gente diminuir a opacidade, já fica mais real. O problema é que está um pouco forte. Então a gente pode alterar aqui o método de mesclagem. Por exemplo, eu gostei desse Darken, né?
Ele ficou bem escuro. E aí a gente pode pegar ele, né? Trabalhar a opacidade aqui, ó. Beleza? Ele trabalhava na opacidade. Com a borracha eu consigo fazer alguns ajustes, beleza? Acho que Dark ficou um pouco escuro demais. Deixa eu pegar aqui a outro método de mesclagem. Acho que o color ficou bom, a gente só precisa trabalhar o color. Olha, esse aqui ficou legal, velho. Esse aqui teve um resultado mais forte. A gente só precisaria, né, se ele quisesse, ficar com batom rosa, ok. Mas se o objetivo foi outra cor, você pode chegar e clicar na camada de ajuste, Hue Saturation. Faço ele pertencer à camada de baixo. Altero a cor pro batom que eu quero, né? Como o tema é verde, vou deixar verde. Então aqui eu consigo escolher o tom, a saturação para que não fique exagerada e a iluminação para que faça mais de acordo com a cena, né? Então aqui eu escolho o tom que eu quero, a saturação que eu quero e aqui a opacidade que eu quero, aplicando uma mesclagem de tinta mais simples. Beleza? Mais alguém tem dúvida, galera? Que eu possa tirar antes de encerrar a aula? Tá me ouvindo, Felipe? Tô sim, pode falar, Leandro. Você falou primeiro, Photoshop não é de Deus, não, velho. Na Photoshop moral. não é o quê, rapaz? Photoshop Não é de Deus, não. é dos anjos. Photoshop é dos anjos, tá maluco? Você é doido. Você disse que tem. Você faz uma configuração do caso do Ctrl Z, né? Para. Ctrl Z, não. Sim, para aumentar. E quando. Não, para você. Não ficar dando. Como você errar? Aí você quer o que retorne para aquela posição? Sim. Aonde é que você faz essa configuração? Existe sim na parte do Photoshop que você faça essa configuração? Ou você falou só que é um método seu mesmo? Não, cara. Você evita ao máximo. Se é o um método meu, é de vocês também. Vocês estão. Eu não estou dominando os métodos, não, relaxa. O que acontece é o seguinte: o Ctrl Z ele é um padrão universal, né? Já até no próprio computador tem. Se você cometer um erro no Windows, se você apertar Ctrl Z, volta o erro, né? Apagar uma pasta por acidente, acontece. O que tem no Photoshop é que você consegue aumentar a quantidade de Ctrl Z. É aqui, ó. Você chega aqui na aba Edit, aí você tem Preference, né? E aqui você tem, ó, Performance, beleza? Eu acho que é Performance. Deixa eu ver se é Performance mesmo. É, Performance. E aqui, por exemplo, o meu, ó, tá History States 100. Então eu tenho 100 ações para voltar. Eu já trabalhei com 1.000 uma vez, tá? Só que eu tive que formatar o PC uma vez por isso. Uma vez eu precisei formatar o PC por causa disso. Porque eu acabei trabalhando, eu fiz muita coisa, então uma hora eu apliquei 3D. E aí, em vez de eu retornar, eu comecei a aplicar mais 3D. Então ele começou a aplicar todas as ações 3D. Então o histórico tava tipo, cada ação era 2 GB de histórico. Imagine aí, 2 GB vezes 1.000. Meu PC desligava, nem ligava mais. Então, só que o Photoshop, ele te deixa você fazer o seguinte: ele deixa você chegar no limite. Você consegue dizer o seguinte, ó: você vai salvar 1.000 históricos. Só que eu quero que no máximo você use 1.024 de cache. No caso, 1 GB 1 GB não, perdão, 1 MB de cache do meu computador. Tá, beleza? O que eu recomendo para quem está começando e tem um PC normal. É, tipo, 4 GB de RAM, 8 GB, deixa em 50, velho. Você não vai errar 50 vezes antes de perceber, né? Errar 50 vezes é complicado. Deixa 50, bacana. Não vai usar muito do seu processador. Aproveitando que você fez essa pergunta, vamos supor, meu PC atualmente, ele tem, eu acredito que tenha 12 GB de RAM. Deixa eu dar uma olhada para ver se é 12 GB mesmo, eu tô me atrapalhando aqui. Só para poder, dizer a informação correta. Ele tá com 10 GB. Eu lembro que eu passei outra para outro computador. Então ele tá com 10 GB. Eu posso dizer para o Photoshop o seguinte: eu quero que o Photoshop use 8 GB de RAM do meu computador. Então, tipo, você limita o quanto o Photoshop pode utilizar do seu computador, sacou? Massa. Deu para entender? Tô dizendo que não é de Deus esse Photoshop. Então você pode chegar aqui e dizer o seguinte: ó, eu quero que você use 6, eu deixo por padrão 4,5, porque nunca usa mais que isso, a não ser que você vá fazer trabalhos de nível, né? Sei lá, Riot Games, que é algo 3D, algo absurdo. Mas com algo mais pequenininho, você pode trabalhar assim. E o que eu gosto que eu faço, eu sempre habilito para o Photoshop utilizar a minha placa de vídeo como fonte. Então, por isso que vocês estão vendo tudo em HD no Photoshop. Por isso que, tipo, quando eu mexo uma ação aqui, ó, vocês veem tudo de forma mais suave.
É, vocês veem tudo de forma mais tranquila. Porque além de eu estar Massa. streamando, o Photoshop está usando a placa de vídeo. E uma técnica que quase ninguém sabe, que é extremamente importante. Se você chegar aqui em Advanced Settings, tá vendo aqui esse avançado? Juro pra você, se o seu computador tá travando muito, você mudar isso aqui para básico e desligar essas duas opções aqui, o seu Photoshop vai voar. É como se você tivesse utilizado um Paint. É isso que eu tô dizendo pra você. Porque o que que muda aqui? O avançado, ele utiliza todo o potencial visual do Photoshop. Tipo, tá vendo essa caixinha aqui? Você tá vendo que atrás dela tem uma sombra bem leve Sim. aqui? Pronto. É isso que tá fazendo isso. Ele tá deixando tudo no Photoshop mais bonitinho. Não altere nada no seu trabalho. Então você chega aqui, ó, e marca básico. E desmarca essas duas opções, que faz com que o Photoshop use um display de 30 bits, não tem necessidade, e um anti-aliasing nas curvas. Então tudo que tem esses quadradinhos fica suave, não tem necessidade. Aí você diz que quer que o seu Photoshop utilize o máximo de processamento do seu computador e também trabalhe junto com sua placa de vídeo, né, que é o OpenCL. Você dá OK, você vai ver mudança na mesma hora. Você vai ver que seu Photoshop vai estar respondendo em HD, tipo, muito mais rápido. Até o tempo de abrir é mais rápido. Viu? Perfeito. É que eu Alguma dúvida? tava até invocado. Eu tava mexendo, né, de ousada, eu mexendo no Photoshop. Aí eu dava só um Ctrl Z, ele só fazia, só retornava só uma. Não, Né? isso. É de teu costume, Não, né? Dos isso. outros programas. É isso do Photoshop é porque os outros programas é só Ctrl Z. Só que no Photoshop de 2018 para baixo é Ctrl Alt Z. Entendi. Ctrl Alt Z você volta a quantidade de vezes que você determinou lá. Por que o Ctrl Quiser. Z existe? Porque quando você aperta Ctrl Z e aperta Ctrl Z de novo, ele volta, desfaz e refaz, desfaz e refaz. Fica nesse loop. Quando você aperta Ctrl Alt Z, ele só faz desfazer, desfazer, desfazer até o infinito. Beleza? Entendi. Massa. Mais Show. alguém Valeu. tem alguma outra dúvida, Léo? Não, não, não. Só Beleza. isso mesmo. Mais alguém tem alguma dúvida, galera, que queira tirar? Aproveita aí a dúvida. Pode ser importante pra você não passar a semana No aqui sem momento, HD. não. Todo mundo tranquilo, né? Bom, galera, algumas notícias para dar para vocês e um spoiler do que a gente vai fazer na próxima aula, beleza? O que acontece é o seguinte: o governador e o prefeito já estão adotando medidas de afrouxamento da quarentena, tá? E ele vai falar, acho que ou é dia 15 ou dia 21, tá? Então semana que vem ele já vai dizer se alguns cursos podem abrir com X quantidade de alunos. Então se X quantidade de alunos, né, vai poder vir para a escola, a gente vai ver quais alunos têm computador e quais alunos estão dispostos a assistir as aulas em casa e intercalar até que a gente possa botar novamente 40 alunos em sala. Porque se for o caso, vai ter que ser 20 alunos por sala. Acredito que a turma de vocês não chega a ter 20, acho que tem 17 ou 16, mas qualquer coisa que aconteça no jornal ou tal, fiquem tranquilos, a Gracom vai ser a primeira a notificar vocês da data de retorno, da forma de retorno e tudo direitinho, beleza? Então podem ficar descansados quanto a isso. A escola está aberta durante a semana, se você quiser ir lá fazer algum pagamento, se você quiser levar o computador lá para poder fazer a instalação dos programas, então ela fica aberta, só liga antes para poder, né, avisar, porque chegar lá com o PC é porque se alguma coisa o TI não está lá, vocês vão ter que levar à toa. E é isso, viu galera? Muito obrigado pela atenção de todos, valeu pela aula. Eu espero que tenha ficado bastante assunto, porque quem me conhece sabe que eu não gosto de brincar em serviço, então eu quero bastante assunto para vocês estudarem durante a semana. Então, a atividade de casa que eu deixo para vocês é estudar conceito de luz e sombra, tá? Atividade, eu vou deixar isso escrito no Google Classroom, no grupo, mas eu quero que vocês estudem. Conceito de luz e sombra. Professor, como assim luz e sombra? Luz e sombra, eu quero que vocês entendam a base dele. Da onde vem a luz, o porquê ela existe, qual a área que vai responder de acordo com o volume, qual área vai ter mais sombras, qual a área recebe melhor a saturação. E vice-versa. E o outro assunto para vocês poderem estudar também é unidades de mesclagem no Photoshop. Estudar cada um desses efeitos aqui e ver para que eles servem e qual circunstância a gente usa. É só você digitar no Google assim: modos de mesclagem Photoshop. Cada um vai estar lá a descrição dele. Vocês estudam durante a semana, porque eu não vou ficar repetindo isso em todas as aulas. Eu vou chegar e vou falar: ó, galera, aqui você utiliza o overlay. Entendeu? Que aí vocês já vão entendendo já na prática para que serve o overlay e tudo mais. Tranquilo, galera? Estamos conversados? Bom, spoiler da próxima aula aqui para vocês, tá? Próxima aula a gente vai fazer
uma composição de imagem, tá? E a temática da composição de imagem é essa daqui, ó. A gente vai começar, eu não sei se vai dar para terminar ela em uma aula. Acho que é bastante coisa para poder fazer. Mas a gente vai começar a produzir. Bora, rapaz, carrega aí. Deixa eu carregar aqui. A temática da aula da gente vai ser essa. Underwater Art Book. A Underwater Art Book, ela é um tipo de trabalho que você faz a manipulação da fotografia e você consegue passar a idealização de que algo está dentro da água, mesmo não estando. Então a gente vai tirar... A gente vai tirar não, a gente vai pegar fotos da superfície, por exemplo, de uma cidade e vai deixar essa cidade inteira dentro do oceano. Ou fazer um exemplo como é esse da foto, que a gente pode pegar uma montanha inteira e transformar ela em uma paisagem dentro da água, né? Aqui é a foto original, o trabalho está aqui embaixo, deixa ele carregar. Então ele pegou essa imagem aqui, que já é uma imagem bonita, e preencheu aqui em cima com essa perspectiva dentro da água. Então, ó, já deixou o GIF pronto. Queria que essa imagem carregasse para vocês verem o resultado final em HD. Mas basicamente, não é algo muito difícil de trabalhar, acreditem ou não. É algo mais conceitual. A gente consegue, utilizando máscara, que vai ser o assunto mais importante da aula que vem, que na minha opinião é o assunto mais importante do Photoshop, né, que é a máscara. E é o que permite que a gente faça seleções e cortes de forma rápida. A gente também vai trabalhar seleções no Photoshop para que a gente possa pegar objetos de fotos e traga partes específicas dela para a área de trabalho. E é isso, beleza? Estamos conversados? Todo mundo ok? Ok. Bom, okay. Os trabalhos de vocês, mandem no grupo, okay. Mandem no grupo até hoje, beleza? Porque eu vou dar nota hoje de 0 a 10, eu já vou deixar lá. Cada trabalho que vocês fazem são de 0 a 10. A gente passa durante o módulo 10 trabalhos. Então a gente pega a média desses trabalhos e soma 7. Tá? Então vai ser 7 dos trabalhos, 7 da prova teórica e 7 da prova prática. Prova prática, no momento, a gente não está aplicando porque nem todos têm computador em casa para fazer. Então a gente só vai cobrar a prova prática quando a gente retornar. E a prova teórica também está pausada. Porque prova teórica em casa, né? O Google tá aí, vocês poderiam fazer pesquisa, e aí todo mundo ia tirar 10, né, e acabou o sonho. Então, a gente vai fazer em casa mesmo, na escola mesmo, tá, que é melhor. Então, se eu pedir um trabalho, recomendo vocês que façam, tá, porque a recuperação dos módulos são difíceis. Normalmente eu não passo trabalhos fáceis para poder fazer a recuperação, mas eu sempre, né, durante o módulo eu trato todo mundo com paciência e a gente faz tudo direitinho. Mas é como eu digo para todas as turmas, não vão para recuperação, eu não recomendo, beleza? Valeu, galera, boa tarde para todos. A live de vocês está sendo gravada durante a aula, as perguntas foram todas gravadas, vão ficar no YouTube, é só vocês assistirem a aula de novo, de novo, de novo. Professor. Oi, pode falar. Tinha só uma dúvida, se você quiser ir lá na Gracon, lá isso é uma PC? Pra você usar o PC na Gracon? Não sei se formata da reset e tal. Cara, formatar o PC só se você falar com o TI, mas eu acredito que ele vai cobrar alguma coisa, sabe? Porque isso já é um trabalho extra gráfico. Beleza? Só você falando com ele. Tranquilo? Valeu, obrigado. Tranquilo, nada, cara. Galera, obrigado. Boa tarde pra todos. Fiquem bem, tá? Até a próxima aula. E até a próxima reunião. Tamo junto, galera. Abraço. Valeu, Felipão. Tamo junto. Valeu, mano.